tema é só times do estado de São Paulo. Com a letra F. Ferroviária. Com a letra S. Santos. Tá rápido. Bom dia, Luana. Serinho. Com a letra P. Palmeiras. Com a letra J. Nossa, mano! Você nem arrumou o gol. Ela fica tão emocionada que ela acerta o... Bem.